Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova. Tudo bem com vocês por aí, né? Porque comigo aqui tá mais ou menos. Deixa eu virar um sexto à frente. Brincadeira, pai, esses ingleses. Brincadeira. Ai, ai. Olha o buraco que eu tô aqui. Vim aqui com um snap aqui, com marcação, aqui só passa um caminhão de cada vez. Até carro pequeno só passa um de cada vez. Vim aqui com um snap aqui, já tô aqui na terra da vovó. Um snap aqui é com marcação. Eu fiquei tão estressado ali que eu nem filmei nada ali de estresse. Chega ali, os caras não tem espaço pra nada. Ah, que nós vamos ter que mover tal caminhão que não sei o que. Vai mover caminhão? Como assim? Quer dizer, vocês deixam os caras estacionar de qualquer maneira, ocupa o espaço todo. E agora tá essa encrenca aqui. Ô, gente, é cada uma que parece duas. E um lugarzinho que eu vou te falar, pra chegar, um lugar difícil pra chegar. E o meu horário acabando. Meu horário acabando, não tem lógica não. Nossa, não vou nem filmar aqui não. Aí eu decidi filmar ali agora ali, porque um buraco aqui, arredores aqui de Londres aqui, da M25. Deus o livre. Não, é impressionante uma coisa dessa. Aí pra sair do snap, porque lá dentro do snap, caminhãozinho antigo ali, menino, é tanto que lá dentro do snap você não tem como retornar dentro do snap, não. Você tem que entrar numa vaga pra poder sair do snap. E depois pra sair, tive que vir de marcha atrás, entrar numa outra empresa e virar dentro de outra empresa. Não tem base um trem desse não, cara. Não tem lógica um trem desse, não. Não a tem lógica. Metros, faça uma curva acentuada à direita. Ah, é, Marcão, eu vou te falar, viu, rapaz? Rapadura é doce, mas não é mole mesmo, não. É um negócio, assim, fenomenante de fenomenal. Você tá doido, motorista? É cada buraco, meu Brasil, meu Portugal. Eita! Pensa num lugarzinho ali. Só Jesus na causa. Só Jesus na causa, Marcos. Você falou tudo. É só Jesus na causa. Nem sei como é que chama esse lugar aqui. Deixa eu ver o nome. É Excess. Excess é o nome aqui da cidadezinha aqui. É aqui ao redor de Londres aqui. É um negócio impressionante. Tem uns snap aqui que não tem lógica. Aquilo ali não era pra ser snap nem daqui, nem na China, nem no Paquistão. Sinceramente. Mas eu devia ter fumado lá dentro, mas na hora me deu uma raiva. Deus me perdoe. Mas me deu uma raiva ali, rapaz, que eu nem... cabeça começou a sair da fumaça. Eu nem tchuiu pra câmera. Meu Brasil, meu Portugal. É um negócio assim que eu vou te falar que é... se não for filmado, ninguém acredita. Lugar sem condições nenhuma pra ser um snap. Esse aqui é o pior que eu já tive. Tem uns aí ruim, mas esse aqui, eu vou te falar que isso é verdade, meu. Não, não tem base no trem desse, não. Já mandei mensagem lá pra Stop Trans, ó. Não manda caminhão pra aqui, não. Não manda caminhão pra aqui, não. Manda pra caminhão pra aqui, não, que aqui não tem condições nenhuma. Barbaridade. Agora eu vou ali pra uma área de serviço ali que
que tem que pagar 5 horas. Vou chegar lá 5h20. Deus abençoe que tenha vaga. Senão eu vou passar apurado. Senão eu vou passar apurado. Olha aí, bicicleteiro, cuidado com o bicicleteiro. O famoso ciclista. Entre à esquerda na rotatória, pegando a primeira saída. São agora 17 horas, 26 graus aqui na Terra da Vovó. Tá calor, menino, aqui na Terra da Vovó. Segue a placa aí, Marquinhos. Regala os olhos, até me tutando branco ali, ó. M25 Londres. Deixa comigo, Marco, deixa comigo, que eu vou aqui no comando aqui da como é que chama aqui? Da navegação aqui. É, né? Regalo os olhos, até tutando o cérebro do branco, não, pra você ver. Ai, Deus. Ai, papai querido. Não, eu já tive no cliente. O cliente falou, ah, não, não carrega. Cheguei lá, era 4h30. Ah, só amanhã, volta amanhã às 8. Falei, tá bem. A camisa 10 me mandou esse snap ali, que é com marcação. O camisa 10 também não conhece os snaps. Só vê, só sabe lá os números, as coordenadas, né? Não conhece, nunca veio aqui. Então, a gente que vem que fica conhecendo, né? Esse aí é para arriscar do mapa. Difícil acesso, chega ali, não tem nada. Não. Não pode, não pode. Não. Um lixo ali, vai me desculpar. Mas é um lixo. Só ali o lugar pra vocês terem ideia ali pra chegar lá. Vocês já viram como é que é, ué? Negócio ali terrível, terrível. Inclusive eu tive que perguntar ali duas vezes onde é que era o snap. E eu já tava meio cabreiro já. Nos lugares, umas bocas escuras. Umas bocas escuras ali que eu vou te falar, viu? Nó. Agora, para chegar nesse parque lá, custa em 3 km 12 minutos. Vai ser muito semáforo aqui agora. Já conta com isso tudo, rotunda. Muita calma nessa hora. Tem que ter muita hora nessa calma. Melhor dizendo, muita hora nessa calma. Olha que absurdo aí. Ai, ai, vamos assim, né? Passamos a barcaça velha hoje aí. 10 horas da manhã. 10 horas da manhã pra cá. Hoje é terça-feira, né? Metros, faça uma terça-feira, dia 18. Terça-feira, dia 18. Um shopping aqui do faça lado esquerdo aqui. Levemente à esquerda. Não dá pra ver agora por causa dessas árvores. Mesmo de chapa aqui, meu filho.
travessia foi tranquila. O mar tava calminho, calminho. Tava parecendo um lago. Tão calmo. Mais 1 quilômetro. 1 quilômetro, 7 minutos? Barbaridade. Será isso tudo mesmo, Matilde? Não dá de brincadeira comigo, não? Entre na rotatória e pegue a terceira saída. Terceira saída, segundo a nossa amiga Matilde. Parar o caminhão que eu já atendo. Bom, pessoal, cheguei aqui no parque, tá bom? Só com imagens aqui desse parque, aqui nas margens da M25, que eu me despeço de vocês. Aquele like com o dedão pra cima pra fortalecer nossa amizade cada vez mais. Lembrem-se, se for beber, não dirija, só dirigir, não beba. E tudo de bom pra quem acompanha o Marcão, pra quem não acompanha também. Marcão no Estradão lá no Instagram, nos acompanhe lá, fiquem todos a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, meu povo, minha pova. Vê se eu acho um lugar aqui que esteja contrário do sol, né? Senão eu vou torrar aqui.